Bom dia, meus amigos. Tô aqui no Honda City e já tem um tempinho que eu tô ouvindo um barulhinho vindo aqui de dentro aqui do painel. Aí tirei aqui o porta-luva, né? Só abaixei ele aqui. Tem duas travinhas aqui, ó. Só espremer essas travinhas que ele desce. E descobri que o barulhinho vem daquela peça ali, ó. Aquela engrenagem ali que tá fazendo esse barulho. Tá incomodando já tem um certo tempo, que eu confundi até com outras coisas. Eu vou tentar acessar aquela peça, desmontar e mostrar para vocês o que está acontecendo. Fazendo uma pesquisa rápida, eu descobri que aquela peça ele é responsável pela regulação de calor dentro do carro. Ela faz esse serviço aí. E vamos tentar desmontar e ver o que está acontecendo com essa. Bom, galera, depois de muito sofrimento aqui, eu consegui tirar a peça. Tive que cortar a chave, porque o espaço ali é muito apertado. A mão ainda tem uma machucadinha. Passei a mão aqui por baixo aqui, ó, para me ter um acesso melhor aqui. Soltei esse chicote daqui, soltei esse plug aqui dali. Tem um plug ali para conseguir afastar o chicote e ter mais acesso aqui. E são apenas dois parafusos, tá? Eu me enganei. Esse parafuso aqui é de outra coisa. Então esse parafuso aqui atrás e um outro parafuso aqui embaixo, mais aqui embaixo. Beleza? Agora vamos desmontar a peça, limpar e ver o que dá. Bom, meus amigos, aqui está a peça. Vou desmontar. Tem umas travinhas aqui. Só abrir essas travinhas, com uma mão só fica meio complicado. Vou abrir. Vou mostrar para vocês ela aberta. Daqui a pouco eu volto aí para mostrar. Bom, galera, por dentro ele é assim. Muito cuidado na hora de desmontar. Porque se você desmontar de qualquer jeito e as engrenagens saírem da posição, depois talvez fique ruim para lembrar a posição da engrenagem. Mas como tá aqui no vídeo, depois fica mais fácil. Belezinha? Então vamos seguindo aqui para ver o que pode ser. Bom, galera, o que eu vou fazer? Eu vou jogar um limpa-contato aqui dentro. Que ali dentro parece que é um potenciômetro. Vou jogar um limpa-contato ali. Vou mexer a engrenagem para o potenciômetro mexer lá dentro. Montar tudo e fazer um teste, né? Lubrificar aqui onde tem que lubrificar com graxa branca. Tá aqui as engrenagens. E fazer um teste para ver se melhora. Beleza? Depois eu falo para vocês aí. Bom, galera, serviço executado, peça tá lá no lugar. Vou tentar mostrar para vocês ali, ó. A peça tá ali. E eu vou ligar o carro aqui e mostrar para vocês como é que funciona aquela peça ali. A partir daqui, vou ligar o ar-condicionado. Aquela peça ali funciona regulando a questão do ar quente e ar frio. Não sei se ela abre ali alguma coisa, alguma válvula, mas vamos lá. Agora tá no mínimo, né? A temperatura aqui tá no low. Ó, low. Se a gente colocar no... botar pra aquecer. Botei aqui no máximo. Olha lá ela mexendo, tá vendo? Ela abre alguma coisa. Se você colocar no low, ela fecha alguma coisa. Não tá mais fazendo barulho, não tá mais com aquele problema. Mas eu vou falar uma coisa para vocês. Eu senti uma certa dificuldade para tirar essa peça do local. Não foi muito fácil, mas deu para tirar. Existe um sincronismo ali nas engrenagens que tem que tomar cuidado. A posição que você tirar, é bom que você coloque no lugar a mesma posição, que ela tem um dentezinho diferente para encaixe. O que eu fiz? Eu não consegui colocar exatamente na mesma posição. Então coloquei o mais próximo possível. Deixei o parafuso de cima frouxo, né? Porque aquela peça é presa por dois parafusos apenas. E eu vou tentar mostrar para vocês de mais perto aqui, só um minuto. Eu vou tentar mostrar para vocês aqui de mais perto. O que aconteceu? Soltei o parafuso aqui de baixo, que eu tô com o dedo nele, né? Para tirar ela. É só esse parafuso aqui. E mais um aqui, ó. Só esses dois.
Na hora de colocar, eu coloquei o de baixo, que é esse aqui. Encaixei ela com as engrenagens mais ou menos na posição que tem que ser, que é tem um dentinho ali, que você vai saber a diferença na engrenagem ali e na engrenagem lá atrás. Repetindo, não é muito fácil, tem que ter um pouquinho de paciência e atenção. O que aconteceu? Eu não consegui colocar perfeitamente, né, as engrenagens encaixadinhas perfeitamente. Então eu encaixei como deu, apertei esse parafuso aqui até o final. Esse aqui eu deixei solto, deixei ele mais solto aqui. Pluguei o chicote, liguei ali e fui testando para baixo e para cima. A engrenagem foi pulando o dente até encaixar onde ela deveria ficar sincronizada direitinho. Bom, no meu caso funcionou, mas é isso aí, galera. É um trampinho que eu achei que fosse mais fácil. Limpar lá a peça, lubrificar é fácil. O negócio é tirar e colocar no lugar. Mas é isso aí, fica a dica aí para quem precisar. Qualquer dúvida é só me chamar.